looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, eu vou organizar o meu quarto. Comprei roupa de cama nova e eu quero mostrar pra vocês como vai ficar essa organização. Vou fazer uma limpeza básica aqui no quarto também e eu espero muito inspirar você, te animar, tá, amiga? A levantar aí desse sofá e começar a organizar aí o seu cantinho também. E se você gosta de vídeos assim, de limpeza, de organização, já deixa um like pra mim. E se você é nova aqui no canal e ainda não tá inscrito, bora lá fazer parte do meu canal, que eu fico muito feliz de ter você comigo. Se inscreve aqui abaixo, ó. E bora lá comigo acompanhar como vai ficar aqui a organização do meu quarto. Como eu já disse pra vocês, eu comprei roupa de cama nova. Eu tô super empolgada pra colocar no lugar, mas eu falei, eu vou mostrar pro pessoal lá do canal, que eu sei que as meninas vão gostar de acompanhar. E os meninos também, né, gente? Tem muito menino caprichoso aqui no canal que gosta de acompanhar também essas coisas de casa. Então bora lá comigo. Vou mostrar pra vocês agora o meu edredom, como está. Gente, eu não tenho vergonha nenhuma de mostrar pra vocês o meu edredom. Olha só, todo rasgado, destruído. A gente tá só com essa coberta aqui e essa rosinha. E aqui em Teresópolis tem feito muito frio. Esse edredom foi o primeiro edredom que eu tive depois que eu vim aqui pra minha casa. Já tem 8 anos quase que eu tô morando aqui. E esse foi o primeiro edredom que eu comprei pra cá. E nesses 8 anos eu fiz muita reforma aqui em casa, muita mesmo. Quando eu mudei pra cá, a casa não era nada do que é hoje, né? Então pra deixar a casa do meu jeitinho, ainda falta muita coisa, mas pra deixar ela como ela tá hoje, eu precisava muito economizar. Então meu edredom foi ficando assim, ó, rasgado de tanto lavar, porque só tem um até hoje, né? Só tinha um até hoje. De tanto lavar, colocar de molho, ele foi ficando assim, com o tecido super danificado, horroroso. Mas eu não tenho vergonha nenhuma de mostrar pra vocês, porque isso aqui é pra vocês verem que nem tudo que a gente vê na internet é aquela realidade perfeita e maravilhosa. Eu gosto de trazer aqui pra vocês a vida real. Então esse é o meu edredom real. Lavava de manhã e colocava de tarde na cama. Lavava de manhã o dia que tinha sol e à noite eu já colocava na cama novamente, porque esse era o único edredom que eu tinha. Então hoje eu quero mostrar pra vocês, olha, o edredom rasgado que eu estou usando até hoje. Ele tá horroroso, todo amarelado, porque de tanto colocar de molho ele acabou ficando escuro assim, manchado, destruído. E eu vou deixar hoje ele pra fazer caminha dos cachorros. O lado de baixo não tá tanto não, mas o de cima tá destruído. Olha isso, gente. Parece que passou um furacão aqui nesta cama. Tenho vergonha nenhuma de mostrar, gente, não. Sabe por quê? Isso aqui mostra pra vocês que vocês podem conseguir tudo que vocês querem. Por mínimo que seja, porque o edredom hoje em dia é tão baratinho, né? Só que eu sou focada, gente. Quando eu quero alguma coisa pra minha casa, eu vou focando. Eu queria muito fazer a reforma da minha sala. Eu queria muito terminar a minha sala pra depois comprar um edredom novo, comprar a roupa de cama nova aqui pro meu quarto. Então, no vídeo de hoje, eu vou dividir com vocês as minhas comprinhas que já estão aqui. Comprei edredom novo, comprei lençol novo, comprei fronhas novas, comprei cobertor novo. Pra honra e glória do nome do Senhor, gente, olha. Meu quarto vai ter tudo novinho. E por isso eu quis mostrar pra vocês, gente, aqui, olha. O antes, a bagunça do meu quarto real com uma corda de manhã. Quis mostrar pra vocês aqui esse edredom todo rasgado, porque no final do vídeo eu vou mostrar pra vocês como vai ficar linda a minha cama. E vou mostrar pra vocês que por menor que sejam os seus sonhos, não desistam deles, porque uma hora você vai alcançar. Foca naquilo que hoje é prioridade na sua vida e vá em frente, amiga. Não para pra comprar edredom, não. Vá em frente. Quando você olhar pro seu sonho já realizado, quando você olhar pra sua casa já prontinha, quando você olhar pro objeto que você queria comprar ou para aquele cantinho que você queria reformar e ver que ele tá de acordo com os seus sonhos, aí sim, amiga, aí você começa a pensar em outro sonho, a buscar outros objetivos, mas primeiro foca naquele que você quer alcançar, vai na fé, não perde o foco, comprando edredom, que Deus vai realizar os seus sonhos um por um, porque Deus se importa com todos eles. Essas coisas embaixo da minha cama, a gente tá aparecendo no vídeo, são coisas de decoração lá da sala, tapete e tudo mais. Não tem onde colocar, então tá aqui até a gente terminar toda a decoração da sala. Depois isso tudo vai sair debaixo da cama também.
colchão fica sempre com essa capa protetora. Ela é impermeável, tem um plástico por baixo, ela é toda de elástico. Então protege muito a cama. Super indico pra vocês, quando vocês tiverem a oportunidade de comprar, pra quem não tem ainda, adquira uma capa de colchão. Então ela tá novinha, tá limpinha, então eu não comprei outra. Vou usar essa mesma que a gente já tem, que ela tá perfeita. E também não vou tirar pra lavar, porque ela tá limpinha, que eu tirei tem pouco tempo. Esse aspirador de pó, ele é maravilhoso. Ele é da marca Electrolux. E eu vou fazer resenha dele pra vocês, porque eu tô simplesmente apaixonada. Com certeza foi um dos melhores investimentos que a gente fez aqui pra tirar os pelos dos gatos. Ele é muito potente, é da marca Electrolux, né? Ele é muito bom porque ele não tem filtro de papel. O filtro dele é esse aqui, ó. Ele é lavável e reutilizável, então você não precisa estar comprando aquele filtro de papel. E ele é muito potente, então eu quero muito fazer uma resenha dele pra vocês. Pra quem tiver interesse de comprar um aspirador bom, de qualidade, comentem aqui pra mim se vocês querem que eu traga esse vídeo, porque eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar conhecer esse aspirador. Dentro desse saco que tá embaixo da minha cama é tudo decoração da sala. Tem esse tapete maravilhoso. Eu já mostrei ele pra vocês no vídeo de comprinhas. Se você ainda não assistiu, tem um vídeo aqui no canal onde eu mostrei em detalhes pra vocês esse tapete. Amei, gente, ter comprado esse tapete. Vai ficar lindo na porta da minha sala. Ele vai ficar lá na porta da sala pra quando a gente for entrar ali, ter esse tapete. O legal dele é que aqui ele segura bastante a terra entre esses vãos aqui. Então por isso que eu comprei. E esse tapete que você acabou de ver, eu comprei aqui na cidade de Teresópolis. E eu mostrei tudo pra vocês, falei preço no vídeo de comprinhas. Eu vou deixar um card passando aqui em cima pra você. Quando acabar esse vídeo, corre lá pra conferir as minhas comprinhas. Tá aqui debaixo da minha cama, junto com o tapete da minha sala também, porque não tem lugar pra colocar. E assim que chegarem os móveis da sala, que falta a poltrona e falta também o painel da TV, eu vou organizar tudinho e vou mostrar pra vocês, fazendo a decoração da sala e fazendo um tour com bastante calma, em detalhes, pra vocês poderem participar e ver tudo, tá bom? Mas se você quiser saber mais sobre as comprinhas, sobre o tapete, é só ir depois aqui no card e assistir o vídeo que já tem aqui no canal. Tem um vídeo também super legal, organizando o buffet, onde eu mostrei o meu buffet por dentro pra vocês, mostrei organizando, dei algumas dicas de organização também, eu acho que você vai gostar. E aqui no canal já tem uma playlist detalhada de faxina, eu limpando a janela aqui do quarto, organizando tudo. Então se você ainda não acompanhou, tem uma playlist de faxina aqui. Tem faxina no quarto, faxina na cozinha, faxina no banheiro, tem faxina da casa toda, tá bom? Então não esquece de conferir essa playlist também, que eu tenho certeza que vai te motivar e te inspirar. Porque às vezes a gente quer limpar a casa da gente, mas a gente fica desanimada, né? E um vídeo desse, às vezes, pode ser que te anime, né, amiga? Que faça, ah, eu também vou limpar minha casa. Vou assistir um pouquinho do vídeo da Natália, vou ver a faxina dela pra dar aquele gás já de manhã e vou pegar e vou começar a limpar minha casa também. É essa a intenção dos vídeos de faxina, mostrar pra vocês como que eu limpo, como que eu faço e te motivar a limpar a sua casa também. O produto que eu vou usar pra limpar aqui hoje vai ser apenas um pano úmido, uma esponjinha com um detergente neutro. E depois eu vou passar esse Lustra Móveis aqui de lavanda. Eu gosto de limpar esse móvel branco com aquele Cif cremoso, mas hoje não tem. Tô zero produto de limpeza aqui em casa, que eu preciso fazer compra, ainda não fiz. Então, primeiro, o que que eu faço? Eu passo pano úmido em todos os meus produtos aqui da bancada. Eu gosto de passar o pano úmido só. Tiro toda a poeira e vou separando em cima da cama. E depois eu vou limpar essa superfície aqui. Não.
eu já aspirei todo o chão, já tirei pó da cama, já limpei toda essa mesinha aqui, olha. Limpei tudinho aqui, como vocês viram, aspirei debaixo da cama. Gente, eu limpo todo o chão, tiro todo o pó, pra depois eu vim com a roupa de cama limpinha. Sempre faço assim. Eu comprei esse jogo de lençol. Não é essa estampa aqui, eu já vou mostrar a estampa pra vocês. Ele custou R$269,99, dessa marca aqui, ó, De Maier. Acho que ela é muito boa, eu já tenho algumas peças dela aqui em casa. E eu gosto bastante dessa marca. Então eu comprei, acho que o valor é um pouquinho salgado, mas a qualidade do material vale super a pena. Já até tirei a fronha e coloquei aqui pra vocês poderem ver, olha, já com travesseiro. Olha que lindo, gente. A qualidade do material é impecável, fico apaixonada, olha só. Ela tem esse pedaço aqui pra dentro, bem grande, pro travesseiro não ficar soltando, não ficar saindo. Ela tem essa estampa também, que eu achei super bonita, além de neutra, né? Fica um quarto super neutro, clarinho. Ela mistura cinza com tons de azul. Olha que linda, gente, essa estampa. A gente vai usar essa fronha aqui no travesseiro pra dormir. Depois eu vou mostrar pra vocês o travesseiro de decoração, que é qual cor que eu vou usar. Mas aqui falando ainda sobre o lençol, ele é... Mas ainda falando sobre o lençol, ele é esse aqui, ó, jogo de cama Duque, tá? Se por acaso alguém se interessar em comprar, ele é esse aqui, jogo de cama Duque, 100% algodão, percal 200 fios. Eu achei que o lençol ficou um pouco amassado, gente, então eu vou dar uma passada nele. E é bom também pra já meio que esterilizar, né, gente, deixar o lençol mais limpinho, matar as bactérias que possam ter vindo nele, porque como eu não lavei, então eu vou utilizar o ferro a vapor. Esse ferro aqui é da Electrolux também, gente, eu sou apaixonada pela marca Electrolux, tem muita coisa legal. E não é publi, tá, gente, tanto o aspirador quanto esse ferro da Electrolux, eu comprei, a gente tá pagando, então não tem nada a ver com publicidade, tá? Eu estou só falando mesmo porque são produtos que eu gosto, é uma marca de confiança que eu adoro. E eu vou passar um pouquinho agora o lençol pra desamassar e vou mostrar pra vocês. Se vocês tiverem interesse de saber sobre essa passadeira a vapor, comenta pra mim nesse vídeo que vocês querem resenha do aspirador e da passadeira a vapor da Electrolux, que eu trago resenha pra vocês, tá bom? I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. Gente, já tá passadinha. Agora é só esperar dar uma secadinha. Ali do outro lado já tá secando. E agora eu vou colocar o lençol. Primeira dica pra vocês, pra ter uma cama bonita e bem arrumada, é esticar bem o lençol. Por isso que eu gosto do lençol de elástico, que a gente consegue prender bem embaixo da cama, né? E sempre vocês me perguntam por que que eu tenho esse macaquinho aqui na minha cama, gente. Por que que eu não tiro ele daqui e tudo mais? Ele tá sempre aqui nos vídeos, ele sempre aparece nos vídeos. Inclusive no quadro que tem aqui no canal, Testei e Gostei, ele aparece em todos os vídeos que eu gravo sempre aqui no quarto, em frente a essa penteadeira, né? Então ele sempre aparece de fundo no meu cenário. Ele, gente, foi meu marido que me deu quando a gente ainda namorava. Ele já tem anos comigo, foi presente de namoro ainda. Meu marido me deu na época que a gente era namorados e eu tenho o maior carinho por ele. Eu amo macaco, guardo com muito carinho. Inclusive aquele sapinho ali também, gente, ó, aqui na cadeira, também foi meu marido que me deu na época que a gente tava namorando, porque eu gosto muito de sapinho e de macaquinho. Só estiquei aqui na cama e dividi pros dois lados, ó. Deixei sobrar bastante de um lado e bastante do outro. Uma passadinha aqui nessa beirada, que é onde eu vou virar e vai ficar aparecendo. Então eu dei uma passadinha aqui. Tô esperando dar uma secadinha. E agora, antes de eu colocar o edredom, eu gosto sempre de colocar um cheirinho na cama. E eu uso sempre esse cheirinho aqui, já tá até acabando o meu. Esse aqui é do Perfumes da Serra, aqui de Teresópolis mesmo, tá? Mas você pode usar qualquer um. Eu gosto muito da M. Martin também, gente. Adoro o cheirinho da M. Martin. Mas eu tô sem, então eu coloco um pouquinho assim, ó. Tá? Gosto de colocar um pouquinho na cama. E aí toda vez que eu faço faxina, eu coloco, porque ele fixa bastante. Se você gosta de ter uma cama mais cheia, se você gosta de ter uma cama com mais travesseiros, é super legal você comprar uma fronha assim, olha, que faça contraste com a fronha que você já vai estar utilizando, que a cor seja mais viva. Essa fronha aqui, eu vou utilizar mesmo só pra decoração, eu não vou utilizar pra dormir. Deixei aberto pra poder mostrar pra vocês, que é muito simples, gente, é uma dica super legal agora. Você pode pegar vários edredonzinhos, molinhas, cobertorzinho, se você não tiver vários travesseiros pra encher. Essa fronha, ela é bem grandona, então eu precisava de mais coisas pra estar enchendo. Então eu coloquei dois travesseiros, um fininho e um mais grossinho.
edredom eu comprei do tamanho queen. Ele custou R$299. E eu comprei dessa marca aqui, ó, Casten. Gosto bastante também dessa marca. Tem algumas peças, algumas toalhas aqui dela. Eu gosto bastante da marca e gostei bastante da cor do edredom. Achei que vai super combinar. Bem gordinho, eu gostei bastante. Aqui tem um lado cinza, que eu tô nessa pegada cinza, né, apaixonada. E esse lado aqui tem um tonzinho de azul com cinza também. Agora eu vou usar essas almofadas que eu já tenho aqui em casa. Ela já tem tom de azul e tom de bege. Então vou usar pra colocar aqui na cama ainda pra decorar. I just wanna look into your eyes. Comprei essa cobertinha de tom de azul, também combinando aqui pra ficar tom sobre tom. Comprei um tom de azul mais fechado pra combinar com a capa do travesseiro. E tem pelinho, olha que fofinho, super macio. De organizar o quarto. Troquei a luminária com a minha filha. Minha filha tem essa azul. Eu achei que essa azul agora super combinou, né, com as cores aqui do quarto. E vou deixar essa rosa aqui com ela. Esse refil aqui, gente, é lá da Imaginário, tá? Na época que tinha Imaginário aqui na cidade, eu comprei uma rosa e uma azul. Então a gente tá sempre trocando. Acendi a velinha aqui, que essa velinha eu fiz para recordação do meu casamento, que é a mesma vela que eu dei de lembrancinha no meu casamento. Ela tem essa tampinha aqui super fofinha. E ela tem a mesma fragrância também do meu casamento. Deixei o porta-retrato aqui com as fotos com a minha filha. Aqui tem essa plaquinha escrito Love. Aqui embaixo eu coloquei essas lavandas que eu achei que também super combinaram aqui no quarto. Tô amando, achei que ficou linda a combinação de cores. Comenta pra mim o que vocês acharam. Ó, gente, que cobertor mais fofinho, amei. Eu não tinha nenhum assim de pelinho, tô muito apaixonada. E olha como ficou super aconchegante, eu adorei o resultado final. Eu espero que vocês tenham gostado também. Achei que as lavandas ali ficaram super combinando com os tons de azul. Acendi aquela velinha pra dar um clima. Meu marido ficou apaixonado no quarto, ele adorou também as cores. O que, que vocês acharam? Comenta pra mim que eu vou amar saber o que vocês acharam. Eu vou amar ler os comentários de vocês. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Espero muito ter te inspirado a decorar aí a sua casa também. A arrumar aí o seu cantinho. A modificar alguma coisa no seu quarto. Se você gostou do vídeo, não esquece de clicar no gostei pra mim. De se inscrever aqui abaixo. Se você é novo por aqui e ainda não tá inscrito, vem fazer parte do meu canal, que eu fico mega feliz de ter vocês comigo. Comenta pra mim aqui embaixo no vídeo, o que você achou da minha cama, o que você achou da decoração, das cores também, da combinação. Eu confesso pra vocês que eu fiquei super apaixonada, não sabia que ia ficar tão bonito o cinza junto com o azul, achei que foi super legal, achei que valeu super a pena o investimento aqui das peças que eu comprei pro meu quarto, e quero muito saber a opinião de vocês. Não deixe de cuidar da casinha de vocês, do cantinho de vocês, sabe? E eu mostrei no início pra vocês como tava rasgado o meu edredom. Gente, quando eu mudei aqui pra essa casa, faltava tanta coisa pra fazer que não dava pra investir nem R$300 em outro edredom. Então eu fui usando aquele até ficar muito surrado mesmo. E agora eu falei, não, eu vou comprar tudo novo pro meu quarto, vou comprar tudo novo pra minha cama. Então eu queria falar pra você aí que tá me assistindo, não desista dos seus sonhos. Seja ele uma casa, um carro, uma panela ou um edredom. Não desista dos seus sonhos, porque Deus se importa com cada um deles, tá bom? Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were
vai.